Olá, seja bem-vindo ao canal Inglês em Alguns Minutos, o meu nome é Ana, muito obrigada por estar aqui vendo este vídeo. No vídeo de hoje eu tenho mais um episódio da série que eu estou trazendo semanalmente aqui no canal, e o vídeo vai funcionar da seguinte maneira: eu vou deixar o episódio em inglês para você assistir e tentar compreender, não tem legenda, porém, quando acabar a cena, eu vou trazer a transcrição em inglês, realizar a leitura, tradução e explicação. Okay. Então se concentre e até daqui a pouco. Oh. Hi. Oh, hi Becky. How are you? I'm fine, thanks. So, are you ready for your photo shoot? Huh. I guess so. The shop looks great. Oh, that's because of Tina. She spent the morning cleaning up. Well, she did a great job. So, Tina, are you going to be in the photos too? No, I hate having my photo taken. Oh, I see. Anyway, if you're ready, oh, make sure you get my good side. You look great. <laughs> Thank you. So, how do you want to do this? Uh, let me see. I think it would be best if I just take some natural shots of you looking busy with the flowers. Okay. <laughs> That's really good. Oh, should I carry on? Yes, that's great. <laughs> so, why did you become a florist? Well, oh, that's a good question. I've always loved flowers, ever since I was a little girl. So, it seemed a natural thing for me to do. I think it's really important that you do something that you enjoy. Fantastic. Yeah, it must be nice to have a job like yours. The freedom you have, and you can be creative and you're your own boss. You sound like you don't enjoy your job. No, not at the moment. Not for a while, actually. Really? What's wrong with it? Oh, lots of things. For instance, all I seem to do is deal with other people's problems, like issues with their pay or holidays. And I hate being stuck inside an office all day, staring at the clock. Oh dear. I wish I had a job where I could travel the world, spread my wings, be free. <laughs> <laughs> Such as? I don't know. That's the problem. Mm. Lovely. Can I see? Sure. Here you go. Hmm. That's great. Thank you. <laughs> Well, how about becoming a professional photographer? You're really good. Hmm, I don't know. Tina, how about a quick shot of you and Rachel together? Do I have to? Oh, go on. Just stand by Rachel for a moment. Olá novamente, eu já estou com a transcrição em inglês do episódio que você acabou de assistir. Olha só então. Hi, Oh, hi, Becky. How are you? I'm fine, thanks. So, are you ready for your photo shoot? Um, I guess so. The shop looks great. Oh, that's because of Tina. She spent the morning cleaning up. Well, she did a great job. So, Tina, are you gonna be in the photos too? No, I hate having my photo taken. I see. Anyway, if you're ready. Make sure you get my good side. You look great, thank you. So, how do you wanna do this? Uh, let me see. I think it would be best if I just take some natural shots of you looking busy with the flowers. Okay, that's really good. Oh, should I carry on? Yes, that's great. So, why did you become a florist? That's a good question. I've always loved flowers, ever since I was a little girl, so it seemed a natural thing for me to do. I think it's really important that you do something that you enjoy. Fantastic. Yeah, it must be nice to have a job like yours, the freedom you have and you can be creative and you're your own boss. You sound like you don't enjoy your job. No, not at the moment. Not for a while, actually. Really, what's wrong with it? A uh, lot of things. For instance, all I seem to do is deal with other people's problems, like issues with their pay or holidays, and I hate being stuck inside an office all day, staring at the clock. Oh dear, I wish I had a job where I could travel the world, spread my wings, be free. Such as? I don't know, that's the problem. Lovely. Can I see? Sure, here you go. That's great, thank you. Well, how about becoming a professional photographer? You're really good. I don't know. Tina, how about a quick shot of you and Rachel together? Do I have to? Oh, come on, just stand by Rachel for a moment. Very good. Então o episódio começa com a Rachel e a Tina lá na floricultura da Rachel. E aí a Beck entra em cena, né? Ela entra lá na floricultura e diz, Hi, oi. Aí a Rachel responde, oh hi Becky. Oh, oi, Becky. Aí a Becky pergunta, how are you? How are you? Como você está? I'm fine, thanks. Eu estou bem, obrigada. Aí a Beck pergunta, so are you ready for your photo shoot? So, então. So, então, are you ready? Você está pronta? Ready, pronto, pronta. Então você está pronta for your para a sua photo shoot, é a sessão de fotos, tá? Isoladamente o verbo shoot, ele pode ser utilizado no sentido de tirar foto, atirar, vai depender do contexto, tá? Também pode ter a ver com filmagem. Então are you ready for your photo shoot? Você está pronta para a sua sessão de fotos. Um, I guess so. I guess so. Eu acho que sim, tá? Guess tem a ver com supor, adivinhar. I guess so. Eu acho que sim. The shop looks great. The shop looks great. A loja está ótima. Lembra que o look, além de ser o verbo olhar, ele também pode ser utilizado para falar da aparência, né? Então, you look beautiful, você está bonito, bonita. You look tired, você parece cansado. Então, eu estou falando da aparência. The shop looks great. A loja parece ótima, a loja está ótima, né? A aparência da loja. Então, the shop looks great, a loja está ótima. Oh, that's because of Tina. Oh, that's because of Tina. Oh, isso é por causa da Tina, né? Oh, that is, that, fazendo referência ao que foi dito. That's because isso é por causa da Tina, né? É graças à Tina. She spent the morning cleaning up. She spent the morning cleaning up. Spent é o passado de spend, com D, que é gastar ou passar. Então, she spent, ela passou the morning, amanhã, cleaning up. Clean é o verbo limpar. Qual a diferença de clean para clean up? Ó, oh, só o clean, limpar, remover a sujeira. Por exemplo, I need to clean my shoes. Eu preciso limpar os meus sapatos, né? Já o clean up é aquela limpeza mais extensa, mais completa, que também envolve organização. We need to clean up the house. A casa tá uma bagunça, nós precisamos limpá-la. Então, arrumar, dar aquela baita faxina, tá? Então, clean é um termo mais geral para limpeza, enquanto clean up se trata de uma... É, de limpar de um jeito mais extenso, mais organizado, tá? Mais completo, assim, digamos. Então, she spent the morning cleaning up. Ela passou a manhã limpando, né? Organizando tudo. Well, she did a great job. Well, she did a great job. Bem, ela fez um ótimo trabalho, né? She did a great job. Ela fez um ótimo trabalho. So, Tina, are you gonna be in the photos too? So, Tina, então, Tina... Are you going to be? Are you gonna be? Você vai estar, você estará in the photos, too, nas fotos também. Então, are you gonna be? Você vai estar, você estará nas fotos também? No, I hate having my photo taken. No, no, I hate, eu odeio having my photo taken. Ter as minhas fotos tiradas, eu odeio que tirem fotos minhas, né? Ó, oh, I hate having. Lembra que quando a gente vai falar de coisas que a gente gosta, coisas que a gente não gosta, né? I like reading, I like watching, o verbo vem com a ING, né? Então, I hate having. Eu odeio ter minhas fotos tiradas, eu odeio que tirem minhas fotos. I see, I see, eu vejo no sentido de, ah, eu entendo. Anyway, if you're ready, aí aqui a Beck fala com a Rachel, né? Anyway, enfim, if you're ready, se você estiver pronta, if you're ready, se você estiver pronta, if se, né? Aí a Rachel fala assim: make sure you get my good side. Make sure é garantir, certificar, ter certeza. Então make sure, se certifique, you get. My good side Que você pegue o meu lado bom. Ó, oh, get. Você já sabe que tem vários usos, né? Conseguir, arranjar, obter, comprar, chegar, entender, tornar, enfim. Então, you get my good side Que você consiga o meu lado bom. Que você capture o meu lado bom. Que você pegue o meu lado bom. Aí a back diz: You look great. You look great. Você está ótima, né? You look great. Você está ótimo. Uh, thank you, thank you, obrigada, né? Diz a Rachel, thank you, obrigada. So how do you wanna do this? So how do you want to do this? How do you wanna do this? Como você quer quer want querer fazer isso? Want you no inglês falado tem a contração wanna, né? Então how do you wanna do this? Como você quer fazer isso? Uh, let me see. I have back reflection. Let me see. Deixe-me ver. Let me see. Deixe-me ver, deixa eu ver. I think it would be best if I just take some natural shots of you looking busy with the flowers. Então, I think, eu acho, it would be best seria melhor, né? It would be best. Would be seria would, verbo modal, utilizado para formar condicional, iria, ou falar de ações que aconteciam com frequência no passado. Então, I think it would be best. Eu acho que seria melhor if I just take. Se eu tirasse, ó, just, ele é utilizado para falar de algo que acabou de acontecer, para dar ênfase ou no sentido de apenas, somente. Então, it would be best if I just take some natural shots. Se eu simplesmente tirasse algumas natural shots, shot pode ser disparo, tentativa, dose, né? Dose de bebida, ah, toma um shot aí, né, uma dose. Pode ser injeção e também pode ser foto. Então, natural shots, algumas fotos naturais, a view de você looking busy with the flowers, oh, looking busy, aparentando estar ocupada com as flores. A ocupada com as flores, então acho que seria melhor se eu tirasse, né? Algumas fotos naturais de você ocupada com as flores, trabalhando com as flores, mexendo com as flores, né? Algumas fotos de você se ocupando com as flores, ou seja, você ali trabalhando com as flores, ocupada com as flores, mexendo com as flores. Ok, ok. E aí a Rachel começa a mexer nas flores e a Beck vai tirando as fotos. Ela diz: "That's really good. That's really good." Isso está muito bom, está realmente bom, né? Ou seja, a, a Rachel tá mexendo ali nas nas flores e a Beck tá fotografando e vai falando, hum, tá muito bom. Aí depois que a Beck tira algumas flores, aí a Rachel pergunta: "Oh, should I carry on? Should I carry on? Oh, should Verbo modal utilizado para expressar expectativa ou dever no sentido de conselho. Então, ou oh, eu devo carry on continuar, prosseguir. Então, should I carry on? Eu devo continuar? Eu devo prosseguir? Yes, that's great. Yes, that's great. Sim, está ótimo, né? Porque do jeito que você está fazendo, tá ótimo. So, why did you become a florist? So Why did you become a florist? Ó, oh, so então, why, por que did you become a florist? Por que você se tornou? Become é tornar-se, né? Só que aqui nós temos o did. Então, why did you become? Por que você se tornou, did, auxiliar para formar frases interrogativas ou negativas no passado simples. Então, por que você se tornou? Uma florista. Por que você se tornou florista? That's a good question. That's a good question. Esta é uma boa pergunta. É uma boa pergunta. I've always loved flowers ever since I was a little girl. I've always loved flowers. I have always loved present perfect. Então, eu tenho sempre amado flores. Eu sempre amei flores. Lembra que um dos usos do Present Perfect, algo que começou no passado e ainda dura no presente, ó. Então eu tenho sempre amado flores, eu sempre amei flores, ever since I was a little girl, ó. Ever since I was a little girl. Since já é desde. Então, desde que eu era uma garotinha, little girl, garotinha. Sem o Ever. A frase teria o mesmo significado. Ó, eu sempre amei flores desde que eu era uma garotinha. O ever tá aqui para dar ênfase nessa ação contínua, ininterrupta de ela sempre ter gostado de flores desde que ela era uma garotinha, tá? Então o ever aqui adiciona uma camada de clareza temporal, dá ênfase, tá? Então ó, I've always loved Flowers ever since I was a little girl. Então, eu sempre amei flores, desde que eu era uma garotinha. So, it seemed a natural thing for me to do. So, então it seemed, isso pareceu, sim parecer, né? Então, isso pareceu, então parecia a natural thing, uma coisa natural for me para eu to do fazer. Então, pareceu uma coisa natural, parecia algo natural para eu fazer, para mim, né? Parecia algo natural para mim, parecia algo natural para eu fazer. I think it's really important that you do something that you enjoy. I think, eu acho, think, pensar ou achar, it's really important que é muito importante that que you do, você faça something, algo, alguma coisa that you enjoy, que você curte, que você aproveita, que você gosta. Então eu acho que é muito importante que você faça algo que você goste. Eu acho que é muito importante você fazer algo que você goste. Fantastic. Fantastic. Fantástico. Yeah, it must be nice to have a job like yours. Yeah, sim, it must be nice Deve ser legal, must é um verbo modal utilizado para falar de dever no sentido de obrigação, ordem, ou fazer uma forte dedução. Então, it must be, deve ser nice, legal, bacana, to have a job like yours, ter um emprego como o seu. Deve ser legal ter um emprego como o seu. The freedom you have, the freedom you have, a liberdade que você tem, né? Freedom, liberdade. And you can be creative, e você pode ser criativa, and you're your own boss. And you are, você é your own boss, sua própria chefe, né? On tem a ver com próprio, ou possuir, ser dono, e boss, chefe, your, seu, né? Adjetivo possessivo. Então você pode ser criativa e você é a sua própria chefe. You sound like you don't enjoy your job. You sound like you don't enjoy your job. You sound, você soa. Parece que, ó, you sound like. Você soa como? Parece que você tá falando de um jeito que passa essa ideia aqui, ó. You don't like your job. Que você não gosta do seu trabalho, né? You don't enjoy your job. Você não gosta do seu trabalho. Então, you sound like you don't enjoy your job. Você soa como se você não gostasse do seu trabalho. Parece que você não gosta do seu trabalho. No, not at the moment. No, not at the moment. Não. Não no momento, né? Not at the moment. Não no momento. Not for a while, actually. Not for a while, actually não por um tempo, na verdade, né? Actually, na verdade. Então, not for a while, não por um tempo. Já faz um tempo, na verdade. Really? Really? Sério mesmo? What's wrong with it? What's wrong with it? O que há de errado com isso? O que há de errado com o seu trabalho, né? Qual é o problema do seu trabalho? Oh, lots of things. Oh, lots of things. Oh, lots of things. Muitas coisas, né? Lots of Things, muitas coisas. For instance, for instance, é um jeito de falar, for example, por exemplo, all I seem to do is deal with other people's problems, like issues with their pays or holidays. All I seem to do, tudo o que eu pareço fazer, ou parece que tudo o que eu faço is é deal, lidar, deal lidar with other people's problems. Com os problemas de outras pessoas, like, como, issues, issues são questões, tá? Em alguns contextos também pode ser utilizado como problemas. Então, como questões, with their pay or holidays. Questões como their pay or holidays. Pay tem a ver com pagamento e holidays pode ser feriado ou férias, tá? No inglês britânico, holiday pode ser utilizado para feriado e para férias. No inglês americano, férias é vacation. Então, ah, por exemplo, parece que tudo que eu faço é lidar com os problemas de outras pessoas, como questões com o pagamento delas ou questões com seus pagamentos ou férias. And I hate being stuck inside an office all day staring at the clock. And I hate, e eu odeio isso aqui ó, isso que? Being stuck, estar presa, ficar presa, stuck preso. E eu odeio ficar presa inside, dentro an office de um escritório, all day, o dia todo, o dia inteiro. Staring at the clock, oh, staring vem de stare, né? Que é o verbo olhar fixamente, encarar. Então, staring at the clock, encarando o relógio. Eu odeio ficar presa dentro do escritório o dia todo encarando o relógio, olhando para o relógio. Oh dear, oh dear, dear, além de ser querido, também pode ser utilizado como uma interjeição, né? Oh dear, oh nossa. I wish I had a job where I could travel the world, spread my wings, be free. Então I wish, I wish, wish é desejar. I wish também pode ser utilizado no sentido de eu gostaria. Então I wish I had a job. Eu gostaria que eu tivesse, ó, eu desejo eu tivesse, eu gostaria que eu tivesse, eu queria ter a job, um emprego where onde I could travel the world. Onde eu pudesse viajar o mundo, né? World, mundo. Então, I could travel the world. Onde eu pudesse viajar o mundo. Spread my wings. Spread my wings. Spread é o verbo espalhar. Spread wings. Pode ser utilizado no sentido de abrir as asas, até porque wings é asas. E também pode ser utilizado no sentido de expandir horizontes. Então, eu gostaria de ter um trabalho onde eu pudesse viajar o mundo, abrir minhas asas, expandir meus horizontes. Be free, ser livre, né? Ser livre. Such as, such as, tal qual, such as, tal qual. I don't know, that's the problem. I don't know, eu não sei, that's the problem. E este é o problema, né? I don't know, that's the problem. Eu não sei, that's the problem. Este é o problema. Eu não sei, e este é o problema. Aí ela olha para a foto e fala: lovely, lovely, adorável, né? As fotos estão adoráveis. Aí a Rachel pergunta: can I see? Can I see? Eu posso ver? Posso ver? Sure, here you go. Sure, here you go. Sure, claro, certamente. Here you go. Aqui está. Here you go. Aqui está. That's great. That's great. Isso é ótimo. Está ótimo. Thank you. Thank you. Obrigada. Aí a Rachel né ainda tá falando e ela faz uma sugestão para Beck, ó. Well, how about becoming a professional photographer? Well, bem. How about que tal becoming tornar-se, se tornar a professional photographer, uma fotógrafa profissional. Até porque no último vídeo, né, no, no último episódio dessa série, ou foi no penúltimo, elas estavam falando sobre isso e a Beck, eu acho que foi no penúltimo, e a Beck contou que gostava de tirar fotos, mas fazia isso só por hobby, né? Ela não era uma fotógrafa profissional. Aí Rachel tá sugerindo, bem, que tal se tornar uma fotógrafa profissional? A professional photographer? You're really good. You're really good, você é realmente boa, você é muito boa. Rebecca fala, I don't know, eu não sei. I don't know, eu não sei. Tina, how about a quick shot of you and Rachel together? Tina, how about que tal a quick shot? Uma foto rápida of you and Rachel de você e Rachel together juntas. Então, que tal uma foto rápida, né? Lembra que eu falei que shot pode ser foto? Então, que tal uma foto rápida de você e Rachel juntas? Together, junto. Aqui você e Rachel, together, você e a Rachel juntas. É, Tina, do I have you Do I have to? Eu tenho que. <laughs> Do I have to? Eu tenho que. A Tina não gosta de tirar foto, né? Aí a Beck falou, "Come on, come on, né? Vamos. O come on, ele pode ser utilizado de várias formas. Sempre vai depender da entonação e do contexto. Ele pode ser utilizado para apressar alguém, "Come on, hurry up, we're late. Então, anda logo, se apressa, estamos atrasados. Ele pode ser utilizado para chamar alguém, né? "Come on, venha, vamos. Pode ser utilizado para incentivar alguém, "Come on, you can do it. Vamos, você consegue. Pode ser utilizado para expressar frustração." Come on. Qual é? Então vai sempre depender do contexto e da entonação da pessoa também. Então, come on. Venha. Vamos. Just stand by Rachel for a moment. Just stand by Rachel for a moment. Just stand by Rachel for a moment. Ó, oh, just pode ser utilizado para dar ênfase, para dizer que algo acabou de acontecer ou no sentido de apenas, somente. Stand pode ser utilizado como ficar de pé, suportar, assumir uma posição. Já o standby, esperar, aguardar instruções, manter sua posição, a ficar ao lado. Então stand by Rachel, apenas fique ao lado da Rachel for a moment, por um momento, né? For a moment, por um momento. Então just stand by Rachel for a moment. É só ficar ao lado da Rachel por um momentinho, né? É só fica ali perto da Rachel por um momentinho que eu tiro uma foto rápida. OK? Very good. Então vou deixar a cena, né, o episódio em inglês para você assistir novamente, conferir o vocabulário. Se você quiser fazer download do áudio ou do material, no caso, o texto em inglês com a tradução em português, basta você visitar o nosso site. Para acessar o nosso site é só clicar no link que fica aqui na descrição ou fixado no primeiro comentário, OK? Então é isso, eu espero que você tenha gostado. Bons estudos e até o próximo vídeo. Oh. <laughs> hi. Oh, hi, Becky. How are you? I'm fine, thanks. So, are you ready for your photo shoot? Huh. I guess so. The shop looks great. Oh, that's because of Tina. She spent the morning cleaning up. Well, she did a great job. So, Tina, are you going to be in the photos too? No i hate having my photo taken. Oh, i see. anyway, if you're ready, oh, make sure you get my good side. you look great. <laughs> thank you. so how do you want to do this? Uh, let me see. i think it would be best if i just take some natural shots of you looking busy with the flowers. okay. <laughs> That's really good. Oh, should I carry on? Yes, that's great. <laughs> so, why did you become a florist? Well, oh, that's a good question. I've always loved flowers, ever since I was a little girl. So, it seemed a natural thing for me to do. I think it's really important that you do something that you enjoy. Fantastic. Yeah, it must be nice to have a job like yours. The freedom you have, and you can be creative and you're your own boss. You sound like you don't enjoy your job. No, not at the moment. Not for a while, actually. Really? What's wrong with it? Oh, lots of things. For instance, all I seem to do is deal with other people's problems, like issues with their pay or holidays. And I hate being stuck inside an office all day, staring at the clock. Oh dear. I wish I had a job where I could travel the world, spread my wings, be free. <laughs> <laughs> Such as? I don't know. That's the problem. Mm. Lovely. Can I see? Sure. Here you go. Hmm. That's great. Thank you. <laughs> Well, how about becoming a professional photographer? You're really good. Mm, I don't know. Tina, how about a quick shot of you and Rachel together? Do I have to? Oh, go on. Just stand by Rachel for a moment.